Corria o ano de 1934, em meados do mês de julho, nas pias das panelas, riacho do Quartavo. Lídia Vieira de Barros Figueiredo nasceu em Salgadinho, município de Paulo Afonso, no estado da Bahia. Filha de Luiz Pereira e Maria Rosa, coiteiros de Lampião. Foi mulher do cangaceiro José Aleixo Ribeiro da Silva, o afamado Zé Baiano, também conhecido como a Pantera Negra dos Sertões. Dona de um corpo cheio de curvas, Lídia tinha a pele morena, longos cabelos castanhos, dentadura branca alinhada e lábios carnudos. Infelizmente, não deixaria nenhuma imagem de sua afamada beleza sertaneja. Quando ingressou no grupo, com cerca de 18 anos, chamou atenção por acompanhar justamente o cangaceiro de pele negra, face encovada e lábios grossos, tido e havido como o mais feio do bando. Vivendo com Zé Baiano, um dos mais valentes, cruéis e sádicos cangaceiros, Lídia era tratada como uma rainha por ele. Fazia questão de demonstrar todo o carinho que tinha por sua bela mulher. Zé Baiano escolhia os melhores pedaços de carne, dava comida e água na sua boca, limpando depois com um guardanapo de linho. Extrema sofisticação naquele ambiente rude do sertão. Tratamento invejável por outras cangaceiras. Porém, arriscado. Por se tratar de um dos mais perversos cabras do bando, especialmente com as mulheres. Lídia, fogosa como era, queria mais. E quando Zé Baiano viajava, ela o traía com um companheiro solteiro do bando. Era sabido por quase todos, mas ninguém ousava comentar. Até o dia que o cangaceiro Coqueiro flagrou Lídia com um bentivi, em pleno coito no meio do mato. O romance entre bentivi e Lídia parece ter sido longo, e não somente uma escapulida solitária. Tido como bonito, alto, louro e educado, Bentivi era o oposto de Zé Baiano. Flagrado o casal, Coqueiro quis participar da brincadeira, mas foi rechaçado por Lídia, resolvendo então entregar os amantes. Lídia teria respondido com um tom de coragem: "Me respeita,
Vê se tem o cara de quem faz alguma coisa sob ameaça. Quando Zé Baiano retornou da missão dada por Lampião, Coqueiro contou o que presenciou. Zé Baiano ainda perguntou a Lídia se o delator Coqueiro estava dizendo a verdade. Ela respondeu categoricamente que sim. Porém, ele estava denunciando por ela não ter aceitado deitar-se com ele. E ainda teria completado com a seguinte frase: me deitei com um bem-te-vi, sim. E o que é que tem isso? O que é meu, eu dou a quem eu quiser. Como não perdoava delatores, Lampião matou Coqueiro e deixou para que Zé Baiano decidisse o que deveria ser feito com Lídia. Enlouquecido e místico de vergonha, raiva, ódio e desespero ao mesmo tempo, Zé Baiano arrastou Lídia para um umbuzeiro que tinha ali bem perto, amarrou-a e deixou. Lídia ainda teria apelado para Lampião e Maria Bonita, mas o casal não quis interferir. Passou a noite amarrada e, ao amanhecer do dia, impiedosamente fora assassinada por Zé Baiano a cacetadas. Os relatos dos que assistiram à cena chocante foi de que Zé Baiano, após o assassinato de Lídia, chorou copiosamente. É uma das páginas mais tocantes daquele período de violência e estrepulia pelas caatingas. O corpo da cangaceira fora enterrado por ele mesmo em cova rasa, debaixo daquela árvore que passou a ser a sua última morada.